Nothing more for you. Festival do Centro-Oeste. Eu sou a Aline Monsalim e eu vou trazer toda a emoção dessa noite pra você. Eu tô aqui com o Coronel Rodrigues, ele que é responsável pelo comando da Regional 1, que inclui nossa capital e Chapada. Então ele é o responsável pela segurança dessa festa linda. Me conta, muita responsabilidade? Sim, hoje nós estamos aqui prestigiando o evento também, um grande evento, né, no estado. E é claro, né, preocupado também com a nossa segurança e para todos que estão aqui prestigiando. Um grande evento, parabenizar aí a todos os organizadores, a prefeitura aqui de Chapada e a todos. E os policiais militares que estão aí diuturnamente também trabalhando aqui nesse evento. Estou aqui com o Pio da Silva, que ele que é advogado e presidente do Sindicato dos Advogados e está prestigiando aqui o nosso festival de inverno. O que você está achando do nosso festival? Eu sempre digo boa noite a todos, que Chapada dos Guimarães é a cidade maravilhosa do estado de Mato Grosso. O festival eu tenho assistido todos os shows nos últimos 3 finais de semana, uma maravilha. Quero parabenizar vocês pelo excelente trabalho e dizer que hoje temos também um grande show e viemos prestigiar aqui, mandar também um grande abraço ao nosso amigo prefeito Osmar Froner e ao deputado Botelho, que sempre está conosco aqui, e todos eles fazendo com que esse festival cada vez mais venha engrandecer e cada vez a gente vê bem mais público, local de gente bonita e uma noite abençoada pelo menino Jesus a todos nós. Eu estou aqui com umas pessoas super especial, seu Silvino Moreira, que foi prefeito aqui do Chapada por 2 mandatos, e a dona Darcy. E foi na gestão deles que surgiu, que fundou o Festival de Inverno. Qual é a emoção de vir no Festival de Inverno esse ano com tamanha amplitude? Eu fico muito feliz de ver o Festival de Inverno que nós iniciamos há 36 anos. Modesto, era dentro de um circo, mas que trouxe várias celebridades, como Orvaldinho de Acordeon, vários de lá. E no, aqui o pátio era cercado de palha de babaçu. Mas eu fico muito feliz hoje de ver a estrutura, porque eu falo que é um movimento para o bem, para a glória da cultura, né? E é aqui que o povo que paga seus impostos, eu sempre reclamo, falo, aqui que eles vêm desestressar o seu trabalho, as suas dores, o seu cansaço. Então, música é vida. E eu fico feliz de estar nessa idade, ainda ficando vendo esse pessoal lindo e festejando a vida. Isso mesmo, e muitos festivais de inverno aí pra frente. Pra frente, ainda. Que isso não acabe nunca. Eu peço pra juventude que continue. Que é uma festa sadia, você vê só coisas boas. Só a família, crianças pequenas de colo aqui, se dançando no ziriri. Eu fico orgulhosa ainda. Eu penso, será que eu fiz certo? Fizemos. Muitas vezes com bastante sacrifício, que naquela época não tinha as verbas que tinha hoje. Mas graças a Deus nós fomos bem reconhecidos. E o festival continua e adivinha cada vez melhor. Fez história. Conta de onde surgiu a ideia. De onde surgiu a ideia do festival? Primeiramente, minha filha, fui prefeito 2 mandatos. O município, maior município do mundo. Olha. Do mundo, certo? E nós aqui, nós queremos trazer uma coisa diferente para Chapada. Então, eu com o Dona Darcy, que é um amigo nosso em São Paulo, doutor Maí Godoy, que é sócio lá em Campos do Jordão, Festival de Jordão. Nós fomos para São Paulo com ele, assistimos o festival inteiro em Campos do Jordão, 15 dias em Campos do Jordão.
Então aí nós trouxemos uma ideia aqui para Chapada, conversamos com o Júlio Campos, que é o governo do estado, Dona Lolo, que é a primeira dama, muito amiga nossa, e nós dependíamos, tinha que ter uma lei, um projeto de lei para nós criar o festival. E aí nós falamos com o Júlio Campos, Dona Lolo foi prontamente, foi, concordou conosco, então aí nós nasciamos. Aí nesse espaço, minha filha, muita gente me cobrou, porque eu sou do agronegócio, né? E aí que parece exposição em Chapada. Aí eu falei, pessoal, não, exposição nossa é na nossa querida Cuiabá, tem uma exposição por muitos anos, então vamos fazer, a coisa aqui é nova, e foi nova. Foi muita dificuldade, mas tinha muito apoio de deputado, de governador, presidente da República na época. Que eu falo, pessoal fala em ditadura, para mim foi regime militar muito bom para nós, para a prefeitura. E nós fizemos um festival e fizemos continuamente. E continuou o festival, e é isso que está aí. Foi, nós plantamos a semente. E a semente foi criada. Fizeram história, parabéns, e que essa história se perpetue muito. É um prazer estar com vocês. Eles foram os responsáveis por esse festival imenso, lindo e que infelizmente está chegando no final. Vamos lá para um resumo do como foi o nosso festival de inverno? É um festival que o prefeito pediu que nós voltássemos às nossas origens. É um festival que você tem que envolver toda a cidade de Chapada, envolveu toda uma área comercial. E a oportunidade de nós termos esses shows maravilhosos em Chapada, reunindo aí a economia, gastronomia, cultura, lazer, paraquedismo, balonismo, tudo de bom. Estar nessas três semanas no Festival do Inverno Chapada. E prometendo a cada edição está melhorando a cada dia mais. E nós voltarmos àquele glamour dos festivais antigamente. Tem a estimativa de público já, né? Sim, o festival atingiu sua meta de repaginar o festival com a origem que era. Com o apoio do contorno municipal, com as oficinas, a dança regional, a música regional e a música de nível nacional. E mobilizou o Mato Grosso todo, porque o veículo de comunicação muito forte, né, a mídia muito forte, a mídia muito convidativa, acolhedora, e mostramos a Chapada, um festival com a sua origem muito forte, onde vão passar até domingo 200 mil pessoas por aqui, movimentando uma economia de aproximadamente 60 milhões dentro da cidade, em todos os setores econômicos. Então nós já estamos planilhando e programando o próximo festival de inverno com essa mesma concepção de oportunizar as pessoas o acesso à cultura, à música, com igualdade. Então é isso. E sempre levando uma mensagem de sustentabilidade, como esse ano foi com as crianças, com a moeda verde, poder acessar os brinquedos, poder acessar algum serviço. Então, nós concluímos, encerramos o festival com muito sucesso, tanto na parte comercial interna da praça, como externa da cidade, e como divulgação deste grande patrimônio que é a Chapada dos Guimarães e que representa os seus 141 municípios nesse turismo de serra, de cachoeira, de beleza, de neblina, de temperaturas amenas, perto de uma capital. Então, parabéns a todos os envolvidos, à coordenação do Gilberto, ao vice-prefeito, ao apoio da Câmara, aos nossos parceiros. O sucesso a gente tem que fazer em várias mãos. E nós vamos fazer o próximo festival com a ajuda de muita gente para divulgar Mato Grosso para o Centro-Oeste e para o Brasil. O maior festival do Centro-Oeste brasileiro. Eu costumo dizer que é o grande festival de inverno do Cerrado brasileiro. Parabéns a toda a equipe. Tem spoiler do ano que vem? Maiara e Maraíza, Zé Neto e Cristiano, tentando fechar Lulu Santos, tentando fechar Paula Toller, Ludmilla, Aline Barros, Frei Gilson, Zé Ramalho, Nilcinho e muito mais. Aí vão ser três semanas, não, vão ser três meses, então, né, de show. Tanta gente boa, gente, todo mundo convidado já pra vir pra cá ano que vem. Programa Variedades pra você. Já pode fazer nada que eu comia de você.
ainda sinto saudade. E me já sou a boca e dormi, de conchinha sem roupa e fazer. E essa risada vai, eu já te... Nothing more for you.